Vai daí de perto. Vai daí de perto. Viu que os caras falaram que foi um meteoro que caiu aí? Sai daí de perto. Por quê? Sim. Os caras falaram que passava só uma moto.
Caralho. Vamos. Vai passar lá no cantinho? Eu tenho que passar pro cara que ele passa lá. Cara, sim. Vai que passa. Vai que passa. Passa pelo cantinho, né? Se vou passar, fodeu. Lindo, voltar tudo. Nossa, foi bem aqui no começo mesmo, né? Olha o cachorro. Cadê? Começou uma nova gravação. Né? Vamos embora com a gente? Vamos embora, Spike. Mas é que eu vi no vídeo que não era bem assim, né? Eu vi que era bem maior. Não. Não gosto de reparar. Passa lá. É. Eles caíram, hein? Vou reparar ali. É muito.